Bem-vindo signo de Libra, obrigado por ouvir a leitura do seu horóscopo de mais um dia da semana. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. Horóscopo de Libra em 9 de abril de 2023. De acordo com o horóscopo diário de hoje, os nativos de Libra podem se sentir confiantes em ampliar seus horizontes, mesmo que sua família possa desaprovar. É aconselhável comprometer-se com os próprios objetivos e não trabalhar sob a cobertura. Recomenda-se trazer à luz o que quer que tenha sido feito, pois novos apegos podem correr para a vida na forma de amizade. No entanto, um jovem membro da família pode procurar aconselhamento sobre um assunto sério, e é essencial estar pronto para receber sua confiança. Uma melhoria nas interações com os idosos pode ser vantajosa, e os níveis de garantia aumentariam como resultado. Mudanças de emprego parecem promissoras para os nativos de Libra, com novas vagas potencialmente disponíveis para aqueles que as procuram ativamente. Recomenda-se colocar o melhor pé à frente e permanecer confiante. Parece que os níveis de aptidão dos nativos de Libra são relativamente altos, e medidas proativas podem ser tomadas para melhorar a saúde e o bem-estar, como correr regularmente. Em termos de amor e romance, os nativos de Libra podem reacender a chama com seu parceiro e se apaixonar por eles novamente. O clima é ideal para ficar e desfrutar da companhia um do outro enquanto assiste a um filme. Os membros da família podem ajudar os solteiros a encontrar parceiros com interesses e valores comuns. É essencial encontrar um meio-termo feliz e evitar exagerar, pois entregar-se demais a todas as facetas da vida pode ser tentador, mas pode levar ao sacrifício do tempo com outro significativo. Para evitar equívocos, é normal que algumas pessoas desafiem a maneira de pensar, e recomenda-se buscar o equilíbrio em tudo o que é feito. A empatia pode ajudar a trazer paz a uma circunstância conturbada, e a disciplina pode ser necessária para treinar a mente a desejar alimentos saudáveis e exercícios. Em termos de carreira e finanças, os nativos de Libra podem estar em um clima de especulação hoje, mas é crucial manter o foco e manter a mesa do escritório ou a estação de trabalho para terminar o máximo de trabalho no mínimo tempo. Trabalhar em casa pode economizar mais tempo, energia e dinheiro. Recomenda-se pedir algo ou fazer algumas vitrines online. Em relação ao amor e aos relacionamentos, é aconselhável dar uma olhada prática no que está apertando os botões e não reagir exageradamente, pois não servirá a nenhum propósito útil. Para garantir que o relacionamento atual perdure, é essencial resolver quaisquer problemas, deixar as emoções de lado e olhar para a situação logicamente. O horóscopo do amor sugere que os nativos de Libra estão apaixonados, e tudo parece acontecer do jeito que eles querem. Recomenda-se passar um dia simples com o parceiro, entregando-se a pequenos atos de amor e atividades conjuntas. Em resumo, as cores da sorte para o dia são verde pálido e orquídea, e os números da sorte são 4, 13, 19, 26, 35. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!